Prazer. João. Pierre. Esse é o Pierre. Tá aqui, ó, com o Cris Caminhão, acompanhando a turnê inteira nossa aí. E francês, gente, eu falo muito pouco francês, muito menos inglês. Não fala de avião, né? A gente fala Citroën, não, né? Renault? English. E trabalhou bem com a gente, você entendeu. Os cães, a gente sabe, a linguagem do palco universal, assim, sabe? Não tem o que, cadeira, estante, praticar os instrumentos. Carregou, aí já tá aqui os cães, já tá vindo. Tá pronto pra entrar já no caminhão e começar de volta pro Brasil, né? E vou dar satisfação trabalhar com ele, foi muito bacana, sabe? Yeah. Muito bem ele aí, ó, trabalhou do coração, assim, ó, gostei mesmo. Okay. Dá um abraço. Amigão, eu fiz mais um amigo, entendeu? Bacana essa intercâmbio, vai, fazer assim, um intercâmbio. E a gente se sente feliz, como se fosse uma orquestra, como se fosse a seleção brasileira, tá viajando pra representar o nosso país lá. E a gente veio bem, acho que veio ser bacana, sabe? A gente se sente orgulhoso disso, de estar assim, sabe? Dá um... Ok. Não vou falar, mas é bacana. On a eu des hauts, on a eu des bas, ensemble, ça va marcher. Senta aí, né, Marildo? Valéria 1. Valéria 1. Valéria. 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 1.